É mano César, TH, Chocô e o Cria e os menor do dia a dia. Na maré tá par de Deus. Se vim mandado banha de ponto 50, quando ela canta 70. A NH já estremeceu. A tropa avança nas entradas, já tem trilho AK de 75. Todos que bicou morreu. Antiterror e se passar da barricada, Nike vai jogar granada. Centro vai ganhar o teu. Balance, salsa, VJ e o Pinheiro, Timbal, mata e abaixa, bota a cara que sassá. Caju, São Carlos, Macaco também a gente, pedreira tá fortemente, Jesus dono do lugar. Se vir de dia demora vai embicar, mas vem de águia, mas vem de caveirão. Toque do mano recua e deixa zoar, nossa guerra é lá com os alemão. Se vir de dia demora vai embicar, mas vem de águia, mas vem de caveirão. Toque do mano recua e deixa zoar, nossa guerra é lá com os alemão. Mas come todas as novinhas da cidade, neguinho de G3, perde da tropa do pescador. O S3 tá com meiota no 40, de Bob com RM, vida placa de tambor. O tipo assim, o Red Bull lá no Pinheiro, bota só tiro certeiro de G3 e de AK. Percurso Paraguai junto com maconheiro de DSL, o Roba, Badarote, o PTK. BS os cria, vive e deixa viver, tranquilidade é a doutrina do manão. Faz 11 anos que a maré é TCP, e quem se foi tá no oração no coração. Fim de semana o pau quebra de verdade, festa na comunidade que alegra o morador. Ainda me lembro do Zé, tava embrasado, o mano mandou completar, que saudade do vovô. E vai três forte pro DD e pro PL, para a paz e pra serrinha, amarelo e pro AK. Porque Suandra, Baixada e Barra Mansa, Campos e Volta Redonda, Aliança e Camará. E só falta chegar alguns amigos, breve vamos avançar, NHTCP. É só o patrão liberar o bico e convocar os escolhidos pra bala comer. Fim de semana o pau quebra de verdade, festa na comunidade que alegra o morador. Ainda me lembro, total, cê tava embrasado, o mano mandou completa, que saudade do vovô. E vai três forte pro DD e pro PL, para mais de parceirinha, pra amarelo e pro AK. Buque, Suangra, Baixada e Barra Mansa, Campos e Volta Redonda, Aliança e Camará. E só falta chegar alguns amigos, breve vamos avançar, NHTCP. É só o patrão liberar o pique, convocar os escolhidos, a bala vai comer. Desce os cria, vive e deixa viver, tranquilidade é a doutrina do manão. Faz 11 anos que a maré é TCP, e quem se foi tá no oração no coração. Desce os cria, vive e deixa viver, tranquilidade é a doutrina do manão. Faz 11 anos que a maré é TCP, e quem se foi tá no oração no coração. Respeita o DD, tu é pica, porra.